Olá, meus queridíssimos amigos! Sejam todos muito bem-vindos a mais um Hangout da Escola Linux. Hoje falando aí com o grande mestre João Correia, o mestre da virtualização open source. Seja bem-vindo, João. Eu vou pedir, obrigado. Coloquei no chat, vou colocar também nome, idade não precisa, vamos pular essa parte. O que, que faz da vida? Vou botar aqui diretor Linux Solutions. E qual é a cidade que vocês estão, tá? Vou botar, o João também escreve aí no chat, João. Nome... Estou botando aqui nome, diretor Linux, Paulo Henrique, diretor Linux Solution, Rio de Janeiro. A gente se conhece aí, já temos 14 pessoas na sala. Vamos lá, galera. Sejam muito bem-vindos aí. Vamos agitar esse Hangout aí. Vai ser muito bom. Proxmox é uma ótima ferramenta aí, que tem evoluído muito nos últimos tempos. E o João já é nosso especialista, já tem o nosso curso desde o Proxmox 4, né? Isso. 3, desculpa. 3, 4, 5, 6. É realmente, caraca, tem bastante tempo. Então, tem evoluído bastante, tá? Se vocês puderem botar aí no chat vocês aí, onde vocês são. Ismael, técnico de rede de São Paulo, é legal, Ismael, seja bem-vindo. Eu vou dar bem-vindo para quem escrever certinho. Nome, profissão, ou se está estudando e onde é que fica. Tá? Ó, Joseli Silva Rosendo, técnico da Lotus Tech São Luís Maranhão. Seja bem-vindo, Joseli. Milton, analista de infraestrutura Liga Solidária, São Paulo. Legal, bonito. Nome interessante, vou jogar no Google aqui para descobrir. Opa, Davidson, Jaboatão dos Guararapes. O que, que você faz da vida, Davidson? Alexandre Martins, técnico de informática Cefet, Minas Gerais, veio de fora, meu irmão mora aí. Legal, Moisés, desenvolvimento, legal. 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 O que mais, pessoal? Tem gente aí se apresentar aí, tem gente que ainda não se apresentou, não. Já temos 14 pessoas na sala. Eu vou fazer o seguinte, o Lucas Rodrigues, Botucatu, São Paulo, administrador de rede, seja bem-vindo, Lucas. Rafael Cruz, Porto Alegre, aí, ó. Conterrâneo do João Correia, administrador de redes, aí, ó. O João tá no sul aí, tá vendo? Por isso que ele tá com esse cachecol, casado. Eu tô no Rio, se eu botar isso aí, eu morro. Cara, nunca faz. Minha mãe vive enchendo o saco para comprar roupa de frio. Eu falei, mãe, para que isso? Não tá de frio no Rio. Ela quer comprar, né, para dar e tal, mas não faz, né? Enfim, hoje especificamente eu não tô com camisa da Escola Linux, tô com a camisa de um evento aqui que eu fui, que foi o FISOL, aqui no Rio, 2012. Vamos lá. Vou botar uma perguntinha aqui para vocês no chat. Qual o seu nível em Proxmox? Não tem experiência no assunto, já instalei o Proxmox e já conferiu com esse Proxmox. Vamos lá, galera. Vou botar aqui para vocês. Deixa eu ver se eu consigo... Vou startar aí para vocês e vou botar aqui, ó. Vamos lá, pessoal. Vamos respondendo aí, tá? Davidson, técnico de informática, funcionário público. Seja bem-vindo, Eduardo, administrador de rede de Porto Alegre. Mais um de Porto Alegre aí. Temos 3 pessoas de Porto Alegre na sala. Legal. Ó. Por enquanto, a maioria já instalou. Mas não configurou o cluster. Ou seja, pode comprar o curso. Estou brincando, pessoal. Mas ele vai passar algumas coisas bem interessantes aí de cluster, questão de autodisponibilidade, né? Porque eu acho o seguinte, é um próximo nível, né? Você tem um nível A, B, C, 1, 2 e 3, né? Você também tem que chegar numa empresa e dar uma solução ideal para o cliente, né? Claro, um servidor ali standalone, tudo bem, mas é a questão do backup, redundância, né? A gente vai falar um pouquinho sobre... O Hangout vai ser totalmente prático, tá? A gente não vai ficar batendo... Ó, o Sami também usa desde a versão 3.4. São Leopoldo aí, outro cara do Rio Grande do Sul. É, pertinho. Olha lá, já instalei e configurei com o PF Sense Samba. Legal, Ismael. Legal, seja bem-vindo, Erly. Ó... De cada 20 pessoas na sala, de cada 16 pessoas na sala, ó, teve um que configurou o cluster, ó, vamos responder o que configurou o cluster aí, ó. Mas a maior parte já instalou o Proxmox, 69%, 23% não tem experiência nenhuma ainda sobre o assunto, e 7% já configurou o cluster, legal, bacana, tá bom. Pessoal, vou apresentar como é que vai ser o Hangout, tá? O Hangout, na verdade, ele é conduzido pelo instrutor João Correia, nosso instrutor aí de Proxmox dele, a versão 3. Obrigado por ter aceito o convite, João. Valeu. E ele vai passar e vai mostrar por cerca de 30 minutos o produto, tá? Ele vai mostrar aí e tal. Depois, quando você terminar tudo, dá uma passadinha no curso, abre a URL do curso também, mostra lá as aulas, o que tem cada aula e tudo, só para o pessoal já
já vê, né? E aí depois o pessoal pode ir colocando as perguntas aí no chat, eu vou estar anotando todas as perguntas e no final eu volto e faço as perguntas. Fechou? Bom hangout aí, galera. E aí, pessoal, tudo bem? Tranquilo? Então, como o pessoal já falou aí, meu nome é João Batista, né? E eu vou fazer o seguinte, eu vou compartilhar aqui minha tela. Vamos ver se vai dar tudo certo aqui. Anotando as perguntas, tá, pessoal? Beleza. Compartilhando a tela, agora eu vou abrir aqui um arquivinho. Então, meu nome é João Batista, né? A minha ideia nesse Hangout é mostrar o Proxmox, funcionamento, né? E tal. Essas aqui são minhas informações de contato, tá? E o que eu fiz, né, para esse Hangout? Eu montei aqui, eu tenho um desktop aqui na minha casa e eu fiz um ambiente de testes mesmo, né, nesse equipamento aqui, para mostrar as funcionalidades principais dele e tal. Mas assim, durante o Hangout, eu vou tentar sempre passar alguma coisa mais prática, sabe? O que aconteceu, alguma dúvida de algum cliente que teve na instalação do Proxmox, na utilização, na verdade, do Proxmox. Tentar trazer, assim, dúvidas práticas, mas principalmente relacionadas a funcionalidades, tá? Então, o Proxmox tem essa funcionalidade, já viu o pessoal utilizando, funcionou bem, não funcionou e tal, tá? Mas então vamos começar. Qualquer coisa aí, Paulo, tu pode me chamar aí no, tá, que eu tô na escuta aqui, tá? Aí, obrigado. Eu vou tocando. Bom, legal. Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui, vamos tentar fazer tudo online, vamos dizer assim, né? Tudo ao vivo aqui, então com certeza problema a gente vai ter. Tá? O que é o Proxmox, né? Proxmox, ele é um gerenciador de ambiente virtual. Tá? E por que um gerenciador de ambiente virtual? Deixa eu pegar aqui o site deles. Eu digo assim, ele duela, vamos dizer assim, né? Com, por exemplo, o VirtualBox, com o VMware, com algumas das ferramentas, o Nutanix, por exemplo, o Hyper-V da Microsoft. Então, ele está nesse nível, tá? O que eu citei VirtualBox e falei errado, na verdade, o VirtualBox ele é um virtualizador para desktop. Ele é o Proxmox, ele trabalha num outro nível. Ele é o gerenciador de um ambiente virtual, tá? E gerenciar um ambiente virtual é muito mais do que tu gerenciar máquinas virtuais. Criar máquina virtual, por exemplo, o VirtualBox cria lá, né? Mas gerenciar um ambiente virtual significa que tu tem que gerenciar muito mais do que a máquina virtual. Tu tem que gerenciar, por exemplo, um storage, né? Um armazenamento de storage, enfim, onde é que tu vai armazenar essas máquinas virtuais? Se tu vai armazená-las nos teus hosts? Se tu vai ter, por exemplo, muitas vezes tem a necessidade de tu ter mais de um host, ou seja, mais de um servidor que vai fazer a virtualização de várias máquinas virtuais, como é que tu vai gerenciar isso? Então começa a complicar quando a gente começa a falar desse mundo enterprise, assim, né? E por isso tem que ser um gerenciador desse ambiente virtual, por exemplo, a configuração de rede, né? Tu tem que ter um formato de configuração de rede muito mais robusto. Isso que o Proxmox te traz, assim, com uma interface bem legal, vou mostrar em seguida a interface dele. Esse aqui é o site dele, então, do Proxmox, né? Para quem nunca mexeu nele, eu vi que bastante gente já instalou ele ali, né? Mas para quem nunca mexeu, ele é o seguinte, ele tem uma ISO que tu pode baixar, né? E tu vai instalar ele se tu quer fazer um laboratório de teste, como eu fiz aqui na minha casa, aqui, né, para esse Hangout, pode pegar e instalar ele num desktop aí que processador, com processador que tenha suporte à virtualização, né, instala ele direto no HD, então tu não vai instalar ele em cima de algum sistema operacional, como tu faria com o VirtualBox, por exemplo, tu tem Windows, um Linux, tu instala ele, não, nesse caso tu vai utilizar todo o disco, todo o HD para instalar ele, né, aí tu vai instalar ele e aí tu vai ter o acesso e aí começa, enfim, a fazer esses gerenciamentos que eu vou mostrar. Mas ele é uma ISO, tu baixa ela, coloca num pendrive e tal, boota com o pendrive a máquina e faz essa instalação. Esse é um formato clássico de instalação dele, tá? Uma outra maneira de fazer a instalação dele é em cima do Debian. Por que Debian? Porque, na verdade, o Proxmox, ele pega o Debian Linux, né? E em cima desse Debian Linux, ele faz a instalação dos pacotes, todos
do Proxmox em cima, e aí fica por baixo, vamos dizer assim, o Debian, né, e vários pacotes que disponibilizam o Proxmox em cima desse Debian. Né, mas ele altera, inclusive, o kernel, então ele usa mais a casca do Debian, vamos chamar assim. Né. A versão atual do Proxmox, essa versão 6, eu trabalho com ela desde a versão 3, e eles já fazem alguns anos, já acho que uns 3 ou 4 anos aí, que eu trabalho com ela, senão, eu acho que é uns 3 ou 4 anos, e ele evolui bastante, assim, eu vou mostrar algumas características bem legais dele, tá? Partindo para a prática, esse aqui então é um site, quem quiser entrar, ou bota lá no Google, na Proxmox, vai em download e baixa a ISO dele aqui. É uma empresa europeia, não me lembro se é na Alemanha, acho que eles são alemães, é totalmente open source, isso é importante, tá? Deixar bem claro nesse momento. O Proxmox, ele é uma ferramenta, um ambiente de gerenciamento virtual totalmente aberto, gratuito, tá? Ele não tem funcionalidades que vão ser habilitadas se tu pagar uma taxa, alguma coisa assim, não existe isso. Então tem todo o código-fonte que é disponibilizado. O que eles têm é a possibilidade de tu ter uma assinatura de um suporte enterprise. Então se na tua empresa tu quer colocar uma ferramenta como de virtualização, como o Proxmox, e tu necessita de um suporte pago e tal, da própria Proxmox, eles fornecem isso desde que tu pague a assinatura lá. Senão, tu tem também o direito de usar a ferramenta sem problema nenhum, tá? Outras ferramentas de virtualização, por exemplo, a gente tem a Red Hat, o Heavy, né, da Red Hat, ele fica mais ou menos nesse nível, assim, o Proxmox. Tem o OVIRT, que é o open source do Heavy, vamos chamar assim, né, que é bancado meio que pela Red Hat ali também. Então, são algumas ferramentas de virtualização que a gente tem, assim, nesse nível, tá? Aqui eu tenho, então, a cara dele, tá? Até vou sair aqui, dar um logout. E aí a primeira questão bem legal, assim, que eu considero um ponto super positivo do Proxmox, né? E aí eu vou falando e vocês vão tentando imaginar o cenário de vocês, se ele se enquadra bem no cenário de vocês, ou não se enquadra, de repente é uma solução legal para vocês ou não. Minha ideia é ir mostrando as funcionalidades dele. Então, um ponto positivo que eu considero no uso do Proxmox é que tu não precisa de nenhum tipo de cliente instalado na tua estação para te fazer esse acesso ao Proxmox. Tá? Então, uma vez instalado no teu servidor, tu consegue ter acesso ao IP que tu configurou na instalação, né, na porta 8006, via HTTPS. E ele já vai te pedir ali o usuário e senha que tu forneceu na instalação. Então, tu não precisa de nenhum tipo de cliente, como a gente tinha no Citrix, sem server, que tu precisava de um cliente instalado da Citrix e principalmente que ser uma máquina Windows e tal, para fazer esse gerenciamento. Com o Proxmox, não. Tu tem um navegador que suporta HTML5, colocou o endereço do teu nó, do teu servidor que tu fez a instalação, tu tem acesso a praticamente todas as funcionalidades dele, tá? Então, vamos me logar aqui. Deixa em português, em inglês ali, ele tem toda... Vou me logar de novo em português. A gente pode escolher, tem várias línguas e tal, né? Ele tem o português do Brasil também, que ajuda, né, quem tá iniciando, mesmo porque eu escolhi outra língua, se assim, a gente tem a possibilidade do português aqui, né? Eu deixei a letra um pouco maior aqui, tá? Eu não sei como é que tá para todo mundo. Essa aqui é a fonte padrão dele. Mas, assim, essa aqui é a interface de gerenciamento dele. Eu considero uma interface bem legal, bem simples, tá? Uma detalhe importante que a gente tem é que o Proxmox, ele é feito, essa interface, ela já está pronta para a gente trabalhar com clusters, tá? Então, a gente tem um nível acima, que é o Data Center, e a gente tem os níveis abaixo, que são os nós. O que são esses nós? São os servidores que a gente fez a instalação desse Proxmox, né? Um servidor que está disponível para a gente utilizar para virtualização. Dentro desse servidor, a gente tem várias máquinas virtuais. No meu caso aqui, né, que são as máquinas virtuais que eu já criei, vamos dizer assim. Se tu não criou nenhuma máquina virtual, ele tá habilitado para criar, mas tu não vai ter nenhuma máquina virtual disponibilizada ali. Então ele tem esse nível assim que já está pronto para trabalhar em clusters. Eu acho bem legal, assim, bem interessante nele. E tem os nós aqui. No meu caso, nesse teste aqui que a gente tá abrindo, ele tem só um servidor, que tem o Proxmox instalado, que é o próprio que eu estou conectando, tá? Então isso dá uma elasticidade na nossa configuração. A gente pode ir incluindo mais servidores
com o Proxmox instalado, e neles a gente pode colocar máquinas virtuais e virtualizando e gerenciar todos na mesma interface. Eu vou mostrar isso depois, porque eu vou tentar acessar aqui uma configuração de cluster, tá? Vou mostrar como é simples, por exemplo, aqui, ó. Eu tenho uma máquina virtual, que é uma FreeNAS, né? E aí ele suporta, por exemplo, máquinas virtuais do tipo Linux, do tipo Windows, do tipo BSD, a versão 6 suporta tranquilo Windows 10, Windows 16 Server, Windows 2016 Server, né? Sem problema nenhum. Então aqui eu selecionei a máquina virtual, cliquei em iniciar, e ele vai iniciar a máquina virtual aqui, ó. Tá carregando ali a máquina virtual. Também eu vou iniciar mais dois caras aqui para conectar nele e mostrar a configuração de cluster. Está iniciando ali. Além de máquinas virtuais, o Proxmox é um ponto importante, porque eu não vejo essa possibilidade em outros virtualizadores, gerenciadores de máquina virtual. Uma questão importante é que, além de máquinas virtuais, ele trabalha com containers, né? Então, assim, vocês já devem ter ouvido falar, com certeza, no LXC, na verdade, não, mas o Docker, né? O Docker, ele é bem falado, assim. E aí, o Docker é um tipo de container e tal, né? O Proxmox, ele trabalha com LXC, que é a origem do Docker, vamos chamar assim, né? E é o que eu considero, assim, container para administradores de sistemas, assim, container para administradores de infraestrutura, né? Porque eu já vou trazer um exemplo real, assim, meu colega, o Rafael, que trabalha no Tudo Ok, eu acho que é a empresa dele, ele me veio com uma questão que eu achei que poderia utilizar container e até trazer para vocês aqui, que é a seguinte, ó, ele viu a necessidade, enfim, lá na empresa dele, do pessoal fazer um projeto piloto em cima do OnCloud. Não sei se vocês conhecem o que é o OnCloud, mas para quem não conhece, é como se fosse um Google Drive, assim, né? Só que tu consegue, é um servidor que tu pode deixar na tua rede interna, um serviço que tu pode deixar, por exemplo, na tua rede interna, e aí os teus usuários utilizarem desse serviço, enfim, né? E aí ele queria fazer um piloto disso e ele tinha algumas opções, né? Porque o OnCloud funciona em cima do Linux, né? Então ele poderia, por exemplo, pegar uma máquina física, fazer instalação do sistema operacional Linux, depois fazer instalação dos serviços da OnCloud em cima disso, que é uma possibilidade que demanda bastante tempo. Uma outra possibilidade era o OnCloud, ele libera o disco virtual, vamos dizer assim, o formato máquina virtual já instalado, já pré-configurado no site deles. Então, tu poderia baixar a máquina virtual, fazer importação, por exemplo, no Proxmox, né? Com o Proxmox consegue importar, por exemplo, discos de máquinas virtuais do tipo, por exemplo, VMDK, algum outro tipo, e aí fazer, enfim, inicializar ele tudo e utilizar. E a terceira hipótese, que eu achei bem legal e envolve container, é o seguinte, ó, aí eu vou mostrar na prática aqui para vocês. O Proxmox, ele tem deixa eu pegar aqui, conteúdo, templates, ele tem vários templates pré-configurados de container. Tá, qual a principal diferença, assim, de um container para uma máquina virtual? O container, ele compartilha o kernel com que é o núcleo do sistema, né, com o host principal, vamos dizer assim, o servidor principal, né. Então, quando uma máquina virtual, tu tem o teu sistema operacional padrão, né, instalado, que no nosso caso aqui é o Proxmox, né, em cima dele tu vai ter uma máquina virtual que vai ter um outro sistema operacional e dentro dele tu vai instalar as aplicações. Essa é a lógica de uma máquina virtual. No container, tu não precisa ter um outro sistema operacional instalado, porque ele compartilha o kernel. Então, ele tem uma rapidez muito maior de acesso. Ele é muito mais rápido para te utilizar, enfim, né? E no Proxmox, a gente tem templates com soluções pré-configuradas e várias soluções pré-configuradas para trabalhar com containers. Então, o que eu falei para ele foi o seguinte: cara, por que tu não pega e baixa um container com o OnCloud, que já tem já o template tudo pré-configurado, ativa e faz teu piloto. Se funcionar, se o pessoal utilizar e gostar, aí tu pode desagregar algumas funções dele, criar uma máquina virtual para banco de dados, alguma coisa assim, mas para um piloto inicial, o pessoal ver a funcionalidade é bem interessante. Então, aqui tem algumas desses templates, desses modelos, ó.
A gente tem aqui, no caso, sistemas operacionais, né? Ah, o Ubuntu, várias versões, ó, Debian, várias versões, e alguns que são da Turnkey, que é o quê? É o cara pré-configurado mesmo, várias soluções já pré-configuradas. Isso é bem legal para te inicializar de maneira rápida algum projeto que precisa para piloto, até para uso mesmo, futuro, né? Entre eles, por exemplo, o Turnkey OnCloud, que é esse cara aqui. Ó. Então, tu chega nele aqui, tu faz um download dele, né? Então, tu baixa o template, que eu já fiz isso, até para a gente não ficar perdendo tempo aqui. Então, tu baixa o template, tem 376 MB. Uma vez que tu baixou esse template, aí tu pode criar um container em cima dele, né? E aí disponibilizar para o teu acesso aqui. Até vou criar rapidinho um container para mostrar. Ó. Então, criar um container, né? Ali o nome do container, sei lá, vou botar teste aqui. Container test, senha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nunca faço isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Próximo. Vai perguntar qual é o template que eu quero utilizar, né? No caso, esse cara aqui que é o pré-pronto, que é o OnCloud. A gente pode baixar outros, ou pode baixar, por exemplo, um do Ubuntu, lá fazer a configuração que a gente quer em cima dele. Ele é bem configurável quanto a isso. Aqui é onde que a gente quer guardar, né? Qual o storage de armazenamento que a gente quer guardar. Configurações a nível de CPU, de memória, né? Para não ocupar todo o recurso do nosso servidor. Rede, eu vou definir um IP aqui, deixa eu ver. 192.168.100.1, sei lá, 167.24. 192.168.100.1 é meu gateway. E aí o DNS domain, sei lá, tecnoapp.intra. Além, eu tenho um canal no YouTube lá, que é o da Tecnoapp, que eu tenho várias dicas, assim, eu dou várias dicas de Proxmox lá. E se vocês quiserem acessar, tem alguns vídeos lá bem legais também de containers. De containers não, é de nuvem, da AWS. E aí eu vou clicar em concluir aqui, ó. E aí ele vai... já está criando o nosso container, tá? Que é como se fosse essa máquina virtual, vamos dizer assim, né? Só que sem a necessidade de instalar todo um... Vamos ver se vai dar certo. Se não der certo, ele tem uma opção ali que tu pode instalar ele de modo restrito ou instalar ele de modo normal, tá? Eu geralmente instalo ele e não instalo de modo restrito, tá? Aqui eu acho que até deu erro por causa disso aqui, ó, que ele instala em modo restrito e ele não dá as opções, os comandos, muitas vezes que ele precisa dar, né, deu alguns erros aqui. É o negócio de fazer ao vivo é isso, né, mas é, se a gente desabilitar o modo privilegiado, a princípio vai funcionar. Então eu vou fazer isso aí. Deu errinho ali então, deixa eu ver aqui. Ó, ele mostra os logs, então, do que aconteceu, o que não aconteceu. Eu já criei aqui, na verdade, um container já com o OnCloud para deixar ativo aqui para mostrar para vocês, ó. Então, eu vou iniciar ele aqui. Vamos dar uma olhada na console. Está inicializando? Então, ele está inicializando, na verdade, o sistema e pronto. Está pronto, está disponível. Tá? Então, aqui a gente tem o OnCloud configurado já, pré-configurado, que eu baixei lá pela ferramenta aquela dos containers do Proxmox, tá? Então, na verdade, o errinho ali só foi porque eu iniciei ele e não iniciei como... Iniciei ele como privilegiado, que dele como não privilegiado, que dele tenta criar muito, uma restrição muito maior de acessos, e para algumas situações ele pode dar erro. O ideal é sempre testar pelo não privilegiado primeiro, aí se tu conseguiu, beleza, se não, aí tu tenta pelo privilegiado, ou seja, como root, né, na criação do container. Tá? Mas isso é só um exemplo, assim, do container, né, do que a gente pode fazer com container. 192.168.100.1. Vamos até tentar acessar esse cara aqui. E já habilitou, então. E eu tenho acesso do meu OnCloud aqui, ó, e via container, tá? Aqui, ó. Criar máquina virtual é bem simples, né? A gente chega aqui no nosso... A gente tem que ter a ISO em algum lugar, né? Que é onde tem o sistema operacional da nossa máquina virtual. Então, no meu caso aqui, eu tenho um Ubuntu como ISO, mas a gente pode upar qualquer ISO, né? Vou aqui em criar VM.
E aí a gente coloca os dados, enfim, da VM ali, né? E a gente faz a criação dela, tá? Antes de criar a VM, eu quero ver se já está pronto aqui para eu entrar no modelo com cluster, que eu acho que fica um pouco mais interessante. Deixa eu ver meu IP 10171. Aí. Tá, então esse aqui é o meu Proxmox já configurado para cluster, tá? Só me lembrar da senha. Aí, é a velha 123456. Tá. Esse é o meu Proxmox configurado para o modelo de cluster, né? E por que que eu digo um modelo de cluster? Porque a gente tem aqui três nós, tá? Então eu tenho meu data center, eu tenho três nós, então eu tenho três equipamentos com o Proxmox instalado, configurados para trabalhar em conjunto. Eu conectei num deles, que é o 171, e dele eu tenho acesso aos outros. Na verdade, o terceiro, aquele é um nó que está fora, tá? Não está funcionando. Eu coloquei ele no meu cluster, mas ele está desligado nesse momento, tá? Quais as vantagens da gente utilizar o cluster, né? Uma das grandes vantagens da gente utilizar a configuração de cluster é, por exemplo, a gente conseguir migrar máquina virtual de um servidor para o outro, de um nó para o outro, sem perda de conectividade, ou uma perda mínima de conectividade, que é bem bacana, tá? Tá iniciando, então, eu botei para inicializar a VM aqui, a gente vai fazer um teste de migração. Tá. Quais são os pré-requisitos para eu fazer essa migração da minha máquina virtual de um servidor para outro, de um servidor físico, né, que tem o Proxmox instalado, para outro servidor físico? Eu tenho que ter um storage compartilhado. Então, aonde o HD onde essa máquina está, é o HD virtual dessa máquina, ele tem que estar num storage na minha rede. Que tipo de storage eu posso ter na minha rede? Aí eu tenho várias possibilidades. Isso também é um ponto legal que tem no Proxmox. São as possibilidades de trabalhar com vários modelos de storage. Então, por exemplo, tem o caso de um cliente nosso de São Paulo, ele tava já utilizava o Proxmox, né, e ele precisou aumentar a estrutura dele, e ele chegou num modelo que ele pensou que o ideal para ele era ter um storage eu acho que é da Dell, isso, da Dell, um storage de rede robusto, né, com nós, de servidores, enfim, que vão fazer essa virtualização e acessar os dados que estão nesse storage. Então, os discos das máquinas virtuais vão estar nesse storage da Dell robusto, né? E ele analisou algumas soluções de mercado, ele analisou o VirtualBox, o VMware, desculpe, ele analisou o da Red Hat, o Heavy, e também o Proxmox que ele já tinha uma utilização, né? E o Proxmox não tinha custo para ele, enquanto as outras duas soluções tinham um custo bem pesado. Então ele conversou com a diretoria da empresa e tal, eles fizeram inclusive eu não sei como é que se chama, não é projeto piloto, é um projeto que inclusive a Dell, ela cede os equipamentos para te fazer todo um teste lá com eles e homologar a solução com eles antes de aí tu efetivamente comprar o equipamento. Então ele acabou conseguindo isso, ele foi lá, ele fez um, vou chamar aqui de piloto, né, em que a gente fez em conjunto a instalação dos Proxmox, né, e o acesso dos Proxmox ao storage da Dell, porque o storage da Dell ele só era homologado para a solução da VMware e da Red Hat, e não era homologado para outras, né, e mas essas soluções eram cobradas. Então ele foi lá e homologou através desse projeto piloto que ele fez dentro da Dell. A gente conseguiu fazer uma conexão, na verdade foi bem tranquilo, assim, a conexão dos Proxmox com o storage, né, de rede, via acesso, enfim, SAS lá, né, e a gente conseguiu fazer uma solução bem, bem robusta. Ele tem dois servidores, acho que deve ter uns 150 GB de RAM, é bem, bem grande mesmo lá a solução dele. E ele tem um terceiro servidor, que é um servidor como se fosse de backup dentro desse data center, acessando esse storage de rede da Dell, aí, desse equipamento da Dell, né? Ele também suporta storage do tipo iSCSI, que é bem legal, é bem comum, na verdade, assim, né? Tu pode ter, por exemplo, um equipamento lá, tu instala
free NAS nele, e aí tu disponibiliza o eScSI, pode conectar, ou o teu storage, de repente tem eScSI, o Proxmox faz essa conexão aí bem tranquila, né? Inclusive utilizando Multipath, para quem não conhece muito, Multipath é o seguinte aqui: o acesso do teu Proxmox ou do teu servidor virtual até o teu storage, onde vai estar armazenado o HD das máquinas virtuais, ele é muito prioritário, ele é muito importante, né? Então, se tu faz geralmente esse acesso via dois caminhos, para se um der problema, ele continua o acesso via o outro caminho físico, né? E o Proxmox com o Debian, com o Multipath, consegue gerenciar isso aí bem, bem legal, assim, né? Além do eScSI, então, além dessa conexão direta via storage, ele também suporta outros storages, como, por exemplo, o compartilhamento do Windows. Claro que o desempenho não vai ser o mesmo, né? Mas tu pode ter uma máquina Windows lá compartilhada e isso ser um storage do Proxmox. E aí o Proxmox armazenar máquinas virtuais lá dentro. Como eu disse, depende muito do teu uso, né? Depende muito da tua realidade, do teu consumo. Além do compartilhamento Windows lá, que é o CFS, se não me engano, ele também compartilha, aceita compartilhamento do tipo NFS, que é um compartilhamento Linux normal. Essa máquina virtual aqui, que eu deixei com o nome de VM Recursos Humanos, ó, na verdade ela está dentro de um compartilhamento NFS. Então ela está dentro de um storage de rede, né, do tipo NFS, que é esse do Linux também, claro. Performance não é tão boa como o eScSI, alguma coisa assim, mas para o meu uso aqui tá funcionando bem. Eu vou migrar ela, ó, do meu NOS 02, então do meu servidor físico, né, que tem um Proxmox instalado 02, para o servidor físico 01. Seleciono ela, clico em migrar aqui, coloco o NO1, né, que é onde é o destino dela, e clico em migrar. Aí ele vai fazer a migração sem problema nenhum, porque a gente está ao vivo, e aí tudo vai funcionar a mil maravilhas. Feito, olha aí, ó. Completado, tudo ok, tudo certinho. E aí, para confirmar aqui, a gente está vendo que agora ele está rodando em cima do NO1. Então a máquina virtual que estava processando em cima do meu servidor Proxmox chamado Cluster 2, um servidor físico, ela foi migrada para um outro servidor. Se eu quisesse, por exemplo, fazer uma manutenção nesse meu servidor aqui, o 02, poderia desligar ele, fazer a manutenção, depois ligar e voltar à máquina virtual. Além dessa migração, vamos dizer assim, mais manual, que é clicar nela e migrar, com um cluster com três nós, tu consegue ativar alta disponibilidade. Então, se tu tiver problema em um cluster, né, um cluster não, em um nó do cluster, né, um servidor, um equipamento do cluster lá, ele pode automaticamente migrar essas máquinas virtuais para os outros servidores Proxmox do teu cluster e inicializar elas nesses outros nós, que é uma questão bem interessante. E olha que legal, a gente está falando de uma ferramenta que ela não tem custo, né? Então, voltando àquele caso do meu colega, do meu cliente lá de São Paulo, dessa fábrica de móveis, o que ele investiu em licença, ele investiu em equipamento, né? Então, em vez dele pagar para Red Hat ou pagar para VMware, ele adquiriu um equipamento mais robusto e vai dar uma folga melhor para o trabalho dele. Então, a gente está falando aqui de uma ferramenta que não tem custo, tem várias opções de configuração bem interessantes, assim, e recursos, né, para a gente utilizar até em escala enterprise mesmo. Tá, então ele tem essa migração aí, né, e ele tem essa alta disponibilidade em caso de falha mesmo, que ele migra as máquinas virtuais, inicializa elas nos outros nós e funciona. O pré-requisito para isso tudo funcionar é tu ter um storage de rede, né? Tu ter, ou como eu falei, um equipamento que tu vai comprar e colocar de storage, ou um free NAS, NAS for free, algum equipamento de rede bem robusto, porque esse equipamento vai estar armazenando os discos das suas máquinas virtuais. Mas além disso, o Proxmox, vamos dizer que tu não tenha recurso, ou não é da tua necessidade, ter um storage de rede, porque o storage de rede é o equipamento mais caro. Mas tu quer ter algum tipo de replicação de máquina virtual. Não precisa ser em tempo real e tal, mas tu quer ter uma segurança. Bom, aí a gente tem uma ferramenta bem legal, que é o que a gente chama de replication. Replicação, na verdade, né, de máquina virtual. Ele funciona em cima do sistema de arquivos ZFS. Quem conhece ZFS sabe que ele se originou no FreeBSD e tal. Mas, na verdade, não precisa saber muito disso quando a gente está mexendo no Proxmox. Tudo fica abaixo dessa carapaça bonita dele aqui
do gerenciamento bonito. Mas assim, o que essa replicação faz? Vamos imaginar que a gente não tenha dinheiro para ter um storage, ou não é da nossa necessidade ter um storage de rede. E aí eu trago um outro caso, de um provedor de internet, nosso cliente também, do norte, de Cariri, né? De Cariri, no Ceará. Então, ele era um provedor de internet lá da região e tal. Ele tem dois locais, né, físicos, vamos dizer assim, e tem uma fibra que liga esses dois locais físicos. E ele tem um cluster, né, Proxmox, de três nós, né, três servidores. Um deles fica num local físico, os outros dois no outro local físico, né? Ele tem uma distribuição de máquinas virtuais ali, máquinas de monitoramento, ABX e tal, em cima desses locais. E o que que acontece? Ele tem essa replicação habilitada. Essa replicação ela faz o seguinte, que os dados da minha máquina virtual, por exemplo, aqui o 110, a cada tantos minutos, no caso dele, se não me engano, é 15, não me lembro qual, mais ou menos, mas geralmente se usa 15, ou 10, ou 20 minutos, a cada 15 minutos, por exemplo, ele vai migrar os dados modificados dessa máquina virtual para o outro nó, um nó que eu decidi. Que eu decidi que seja o meu destino lá da minha replicação. E ele só vai migrar os dados modificados. Então ele faz uma primeira migração, que é mais pesada, que ele vai copiar toda a máquina virtual, né? Uma vez copiada essa máquina virtual, ele só vai copiar o que foi modificado naquele período, né? E se eu tiver um problema no meu nó, lá na minha outra unidade, ele tem uma fibra, então a conexão é bem boa entre as duas unidades, né? Se eu tiver um problema no meu nó, numa das unidades, eu vou ter uma cópia dessa minha máquina virtual atualizada a cada 15 minutos, então não vou ter os últimos ali minutos, mas eu tenho bem próximo disso, os dados bem próximos disso, lá na minha outra unidade eu posso subir ela lá na minha outra unidade. Ou se eu não estou trabalhando com duas unidades, estou trabalhando no mesmo data center, mas eu quero ter uma segurança, eu posso fazer essa configuração dentro do Proxmox, que é essa replicação aqui, ó, replicação de máquinas virtuais. Eu mesmo utilizo isso, por exemplo, para um cliente que a gente tem. A gente tem uma solução de boot de terminal remoto e não é muito atualizado, né, o sistema operacional daquele serviço, mas eu quero ter uma cópia dele ali, né, a cada, sei lá, meia hora, uma hora. Então eu ativo ali no meu cluster e eu faço a replicação. Eu também utilizo isso para solução ZABIX, que eu tenho uma máquina virtual ZABIX, e aí eu faço a cópia dela, do banco de dados dessas ABX para um outro servidor. É bem legal, uma solução que, claro, ela não tem uma sincronia exata, né, do último momento ali, né, mas ela ajuda bastante aí, dependendo da situação que tu utiliza. E um detalhe importante, como tu grava no próprio disco, não vai estar gravando os dados da tua máquina virtual, tu vai estar gravando nos discos locais do próprio servidor Proxmox, a tua performance vai ser bem legal, bem interessante. E claro, tu vai ter a tua replicação pela rede ali. O ideal é tu ter uma rede separada para essa replicação e tal. Mas para finalizar esse assunto de replicação de máquinas virtuais, e já chegar no fim do curso, do nosso Hangout de hoje, na nossa live, né? O Proxmox ele tem um recurso bem legal. Esse eu não consegui colocar em prática fora do laboratório, mas é interessante, de repente, mostrar, passar para vocês, enfim, que é a questão do CEF, né? O que que é o CEF? CEF, ele é um, deixa eu ver se eu acho ele aqui mais ou menos para mostrar. Ele é como se fosse um, tá aqui, ó, tá? O CEF, ele é um projeto que ele faz com que cada servidor da nossa rede seja também um storage, né? Um storage de rede, e ele fica sincronizando os dados dentro desses nossos servidores. Se a gente tem servidores robustos, né, com recurso sobrando, e aí a questão é a rede, tem que ter uma performance de rede muito boa, e aí eu estou falando de 10 gigabit, de redes de 10 gigabit no mínimo, discos SSD, discos rápidos, nossos nós, a gente consegue sincronizar, é o que o pessoal chama de storage definido por software, né? O que a gente está falando é disso, assim, que é um storage que a gente não precisa, que ele funciona tanto quanto um storage de rede, mas ele é completamente definido por software. A gente não tem um equipamento específico para isso. A gente utiliza o próprio Proxmox para fazer essa configuração
do storage entre os Proxmox, e isso faz com que a gente tenha todos os recursos do storage de rede sem precisar do equipamento de storage de rede. O pré-requisito é o que eu falei, um hardware legal, um hardware poderoso, para fazer essa sincronização de dados aí. Tá? Então, essas são algumas coisas, assim, né? Algumas funcionalidades que a gente tem no Proxmox. Assim, né? De maneira mais básica, vou mostrar para quem não conhece muito assim, de maneira mais básica ele tem então vários recursos de mostrar, enfim, a performance do próprio servidor, cada máquina virtual, deixa eu pegar uma aqui, ó, ele mostra também quanto que está consumindo cada máquina virtual, tem gráficos, é uma tela bem legal, uma tela bem bonita. Para cada máquina virtual também, aí eu estou falando de máquina virtual, né, a gente tem as opções aqui de, enfim, hardware, o que eu quero configurar, quantas vCPUs eu vou configurar para aquela minha máquina virtual. Enfim, as opções que os virtualizadores geralmente têm, né? Ele suporta o VirtIO. O que é esse VirtIO? É um driver específico que a gente pode instalar no nosso sistema operacional. Se tu vai instalar máquinas virtuais do tipo Linux, isso já vem embutido no kernel já há bastante tempo, que ele torna o acesso muito mais rápido ao disco ou à rede, enfim, quase que nativo. É o que a gente chama de para-virtualização. Então, o Proxmox, ele evoluiu muito nessa questão de performance, né? Quando a gente utiliza drivers para-virtualizados, drivers virtIOs, é bem, bem interessante. Ele tem, enfim, só para finalizar mesmo, assim, né, nessa questão de performance, ele tem essa questão do KSM sharing, que é compartilhamento de memória, compartilhamento de memória que já está sendo usada. Por exemplo, eu tenho 4 máquinas virtuais com Windows, sei lá, Windows 2012 R2, né? E cada uma executando uma tarefa diferente, mas são 4 Windows 2012 R2. Provavelmente eles utilizam quase que os mesmos dados em memória. Então, o KSM sharing, ele permite, o Proxmox, ele identifica que são dados duplicados na memória, ele consegue juntar esses dados e aproveitar esses dados utilizando da melhor maneira possível a memória da memória disponível no nosso servidor Proxmox, que é uma solução bem avançada, bem legal. Ele tem Ballooning, que é um aproveitamento também mais legal, ou melhor possível, das memórias das máquinas virtuais, que a gente sabe, quem lida aí com infraestrutura e tal, sabe que o Windows, por exemplo, quanto mais memória livre ele acha que ele tem, ele vai ocupar para ele tornar o sistema dele mais rápido. E aí, com a configuração do Ballooning, a gente consegue otimizar a utilização dessa memória do Windows, liberando mais memória para as máquinas virtuais, conforme a gente precisa, enfim, ou as outras máquinas virtuais vão precisando. É bem legal. Ele tem também uma ferramenta de gerenciamento de firewall, e aí eu não estou falando do firewall, assim, para te botar na ponta da tua rede, para pegar os dados entrantes na tua rede e tal, né? Um firewall de borda, não, mas tu pode configurar um firewall em cada máquina virtual direto por aqui, por essa interface, sem precisar gerenciar o firewall da máquina virtual dentro da máquina virtual. Isso é bem legal, porque tu não precisa entrar em cada máquina virtual, depende de cada sistema, tu pode criar regras pré-prontas e só aplicar essas regras dentro das tuas máquinas virtuais, que é bem legal, é bem interessante. E ele também tem uma ferramenta embutida de backup, né? O Paulo estava falando no início ali, né? Dos backups e tal, e a gente tem aqui, por exemplo, a minha máquina virtual, eu posso criar um backup dessa minha máquina virtual via interface do Proxmox, e aí salvar ela no meu storage que eu defini como o cara que vai armazenar esses backups para mim, pode ser um storage de rede que está em outro local. Então ela tem essa ferramenta integrada, eu não preciso comprar uma ferramenta de backup. Também pode, ele pode agendar isso, né, esses backups, lógico, e também pode usar via snapshot, sem parar a máquina, ele faz o backup via snapshot, tem as opções de snapshot, todas as opções padrões aí de virtualização, quem lida com virtualização, mesmo que o VirtualBox está acostumado ali, né, mas ele tem essas opções, assim, bem, bem legais, bem interessantes. Tá, a gente já está chegando no final, né, Paulo, não sei se... enfim, tem bastante coisa para mostrar de Proxmox, mas eu acho que eu mostrei alguma coisa Eu assim. acho que a gente já pode pular para o site do curso, né? cursos.escolalinux.com.br, só para mostrar um pouquinho do curso. E logo em seguida a gente vai entrar para as perguntas. cursos.escolalinux.com.br.
Dá um Ctrl F Proxmox. Eu vou até desabilitar o Proxmox 5 para não se confundir. Ainda está lá, mas eu vou desabilitar depois. Tem que ver um esquema aí para repassar. Digita aí Ctrl F Proxmox. Mais fácil. É, porque a gente tem assim, ó, até para explicar, aproveitar e explicar rapidamente, a gente tem dois cursos, né? Essa versão 5, ele vem desde da 3, passa pela 4 e vai na 5. A gente foi fazendo updates. E então, nessa versão 6 aqui, ó, que é a versão que eu vou abrir... Reload, refeito, né? Aí ele foi totalmente refeito. Eu peguei lá o plano da própria Proxmox, né? É, o que a própria empresa considerava importante e tal. E aí eu fiz, elaborei todos os módulos aqui. Abre os módulos aí. Em cima do conteúdo deles. Então, tá bem legal mesmo. A gente repensou completamente o curso, né? Atualizou ele e repensou ele completamente. Então, começa desde a instalação, a questão da configuração da rede. Eu nem cheguei a mostrar nada de rede aqui, né? Mas ele tem várias opções de rede, inclusive, por exemplo, juntar mais de uma interface de rede, né? É, tu usar várias interfaces de rede como se fosse uma só e com isso tu ganhar performance, enfim. Deixa eu abrir de novo aqui. A gente fala dos diferentes tipos de storages que a gente pode trabalhar no Proxmox, né? Storages do tipo local, storages de rede. E aí a gente entra na parte de criar a máquina virtual mesmo. E aí eu detalho a criação de máquinas virtuais do tipo Windows, máquinas virtuais do tipo Linux, os containers, detalho a questão da criação de containers ali, né? Os backups restores que a gente já passou, Fire e tal. Aqui no módulo 2 é um módulo mais avançado, que a gente já começa a trabalhar com cluster, né? Então, como é que funciona essa arquitetura do cluster do Proxmox? A gente viu por cima ali, né? Só os nós ali ligados, funcionando e tal. Mas ele tem bastante coisa por trás. É bem legal, assim, é bem tranquilo de configurar isso tudo, mas ele tem bastante coisa por trás. Se tu vai aplicar isso numa empresa, é importante ter esse conhecimento mais a fundo, né? Para se der algum problema, enfim, tu saber mais ou menos para onde tu pode correr. E a questão da autodisponibilidade também, né? Eu falo bastante dos requisitos de hardware, que eu acho que é uma das questões mais importantes, assim, o que é o melhor hardware, o que é o melhor equipamento para a solução que tu precisa, enfim. E aí a gente tem um módulo de Proxmox avançado, que daí é a integração dele com o Active Directory. Vocês viram que eu botei ali, para me logar, eu botei o root, a senha padrão, né? É um dos 5.5.6, na verdade, eu entrei no Proxmox. Mas pode imaginar que o Proxmox pode ser utilizado com uma empresa que tem, por exemplo, um ambiente de desenvolvimento. Eu mostrei só a interface gráfica, mas ele tem uma API que tu pode fazer o... Eu vi que tinha algumas pessoas de dev, mostraram ali no início ali, né, do Hangout. Não sei se elas ainda estão aí, mas se elas estão, o Proxmox ele tem essa API de conexão. Então, tu pode fazer um programa, ou tu pode fazer com que o teu programa, por exemplo, de tarefas, tem um módulo específico que pode automaticamente criar uma máquina virtual a partir desse sistema de tarefas utilizando as APIs do Proxmox, né? Mas ele tem integração com Active Directory também, se precisar, para autenticação de usuário e senha. No curso a gente fala bastante sobre a hiperconvergência, que é o CEF, que é o storage definido por software, enfim, né? A replicação das máquinas virtuais também, a gente faz funcionar, eu mostro como é que e na replicação ali, principalmente os detalhes, as questões importantes que a gente tem que ter a nível de limitação de hardware. O Proxmox, ele tem várias opções que tu pode definir. Olha, isso aqui só vai usar tantos por cento, ou tantos mega, enfim, da minha banda de rede, para não comprometer as outras máquinas virtuais. Isso é bem importante quando tu tem um ambiente grande em produção rodando, né? E o último módulo é o troubleshoot, problemas comuns, e uma aula específica também sobre performance para finalizar. É um curso que eu acredito assim, que ficou bem completo, né? Nada é definitivo, então conforme a gente vai vendo a necessidade, a gente cria novas aulas, coloca junto ali, conforme o feedback do pessoal, mas eu trabalhei bastante para deixar esse curso ficou bem... Muito bom, João. Vamos começar com as perguntas aqui? Vamos lá. Vamos começar mais antiga, né? O Elia perguntou a questão do container. Quando tem uma aplicação que requer acesso maior ao disco, leitura escrita, um file serve, por exemplo, o container é mais recomendado que a VM? Por exemplo, no caso de um Samba, por exemplo. Eu acho que não seria esse o caso, assim, de um container. Porque, assim, no caso do Proxmox, o container e uma máquina virtual configurada com driver do tipo Virt.io, eles vão ter praticamente o mesmo tipo de acesso, a mesma velocidade de acesso a disco, né?
Então, acho que não vai ter uma performance de disco maior entre um container e uma máquina virtual com VirtIO configurado. Legal. O José falou que hoje ele faz backup da VM em HD externo, né? Você chegou a falar isso também na conferência, não? Na verdade, eu falei do backup numa unidade externa, então... Tá, beleza. Um servidor pela rede, mas... Dá para fazer numa unidade externa também. Tu pode montar essa unidade externa no Proxmox e fazer a configuração do backup para ele. Legal. Próxima pergunta, na verdade, é uma constatação... Josely falou que é totalmente contra gastar a licença, você tem uma ferramenta que faz tudo que uma paga faz. Realmente, hoje o Proxmox está numa versão muito... avançada, né, João? Eu acho que você vem acompanhando aí desde a versão 3, né, ou até antes. A gente já tem relatos aí de clientes que utilizam uma carga grande em cima dele, assim, sem problemas. O Armstrong pergunta, como ter um backup de uma máquina virtual que está dentro do Proxmox ou HD externo, por exemplo, ou nas nuvens? No caso do computador físico, o Proxmox está instalado, não entendi direito. É um backup normal, né? Você faz o backup da máquina virtual, né? Que o HD externo no Linux, tu pode montar ele, né? Então, primeiro como se fosse um HD, né? Tu monta ele e diz, ó, o destino de backup vai ser esse ponto de montagem, e ele vai salvar lá. Quando tenho dois servidores Proxmox, um storage local com armazenamento no próprio host físico do Proxmox. Acho que isso aí era a continuação da pergunta. Mas, enfim, é normal. Vamos para o próximo aqui. Wesley, sobre a questão do storage. Aqui na região temos dificuldade com a empresa para adquirir um storage dedicado. Uma possibilidade é fazer a questão de um FreeNAS, né? Depende muito, eu sempre penso assim, depende muito do que tu vai usar, né? Se tu tem uma informação, um dado muito importante, não pode ter perda, e daí tu tem que ter um storage, eu acredito, homologado, enfim, um storage de boa qualidade. Né? Mas na maioria dos casos, um FreeNAS, por exemplo, um equipamento bem configurado ali, né? Mas depende de cada caso. Ele não trabalha só em cima de storage de rede, né? Ele também trabalha, a gente pode ter a máquina virtual no próprio HD local dele, e tu pode replicar isso com um outro nó para te ter uma segurança, é uma possibilidade. Enfim, falou que, eu não sei se é uma constatação do Joseli, que o Proxmox tem um sistema de firewall que pode criar as próprias regras, né? No caso do interface. O que eu falei ali rapidinho, assim, né, que cada máquina virtual tu pode criar ali as regras, os grupos de segurança, enfim. O Moisés perguntou, qual a segurança? Eu preciso de um firewall atrás do Proxmox ou dentro dele é possível configurar um firewall já que é uma distribuição Debian? Acho que você meio que já respondeu isso, né? As duas coisas eu acho importante. Tu ter um firewall na tua borda, né, um equipamento de firewall na tua borda, e tu ter também nas tuas máquinas virtuais o firewall ativado via Proxmox. E também no próprio Proxmox, o firewall ativado tudo via interface gráfica. É possível fazer, mas eu não tiraria o firewall de borda, né? Tá. O Samir deu um depoimento que tem um cliente com 4 telas de storage compartilhado CEF, que usa 4 placas de GLAN em cada servidor dedicado para o CEF. Tudo montado em rede separada, muito legal. Eu até me coloco à disposição, quem tiver projeto de CEF, assim, tem recurso para isso, de hardware, eu gostaria de participar na medida do possível, eu acho uma solução bem legal, assim. Tá. Estamos chegando já no final. O Armstrong perguntou sobre as informações do curso Proxmox, acho que eu até falei com ele no chat, tá? Já passei o link do... Vou passar também o link, pessoal, do curso, para vocês verem o link aqui no chat, embora eu tenha colocado também aqui no chat, uma oferta de 20% de desconto. Até respondendo a questão do Joseli, a gente conseguiu um desconto aí de 20% para quem está no webinar, tá? O Wander perguntou se o cluster funciona com CPUs diferentes. Sim. Funciona, porque no momento que tu vai criar a máquina virtual, tu pode escolher se tu vai utilizar a CPU conforme do host ou a CPU do tipo KVM, né, que é o padrão. Se tu utilizar uma CPU do tipo KVM, tu pode ter hosts com CPUs diferentes, cluster, né, hosts no cluster com CPUs diferentes e fazer essa migração das máquinas virtuais sem problema. Funciona assim. Legal. O Davidson perguntou qual a diferença básica do Proxmox 5 para o 6? Sabe que a gente até estava conversando sobre isso antes, né, Paulo? Eu não vi uma grande diferença, assim, aquele negócio que fosse o super destaque. Eu até estou com o release aberto aqui, o roadmap deles, ó.
E se tu olhar, ah, não tô com a minha tela compartilhada. Mas tem isso, botar roadmap Proxmox, ele mostra bastante coisa. Eles tiveram muitas atualizações, por exemplo, Ceph foi atualizado. É, eles acompanham a evolução do próprio Debian. Então, se eu não me engano, é o Debian 10, que é o último, né? E o Proxmox 6 veio em cima do Debian 10. Então, a gente tem toda uma atualização do Debian. Então, existem atualizações lá embaixo, né? Mas não existe uma super grande diferença, assim, que veio no Proxmox 6. Acho que ele ficou só mais robusto, assim, com o passar do tempo mesmo. Tá. É, e também a questão que é um Debian novo, né? Kernel novo. Então, isso. Geralmente, tende a ter uma velocidade maior. Isso. O Adélio está perguntando se a replicação só funciona com ZFS. Sim, é um recurso que é da replicação. O recurso da replicação é utilizado em cima do ZFS. Então, o storage local do Proxmox, ele tem que ser configurado para o tipo ZFS. É, e aí tem alguns parâmetros que pode configurar para ele não ocupar toda a memória, porque a gente sabe que o ZFS ele é um cara que come bastante memória se não parametrizar ele direito. A gente aprende isso no curso. É, e, enfim, ele é um bom sistema. Tem gente utilizando aí, tá super legal. Assim. Legal. Pessoal, aproveita Os cursos do João são bem didáticos, tá? É, são bem explicados, né? Eu acho que vai ser uma boa aí. Ah, eu queria fazer a última pergunta, mais importante. Por que você acha que um analista de suporte, um analista de sistemas aí normal, que está trabalhando com TI, precisa aprender uma ferramenta de virtualização como o Proxmox? É, eu entendo que a virtualização hoje é fato, né? É, não se discute, há algum tempo até se discutia se o cara virtualizava ou não. Hoje... Primeiro, tu pensa na virtualização, né? Qualquer infraestrutura, tu imagina ela virtualizada. Então, eu acredito que hoje é uma tarefa básica. Assim como qualquer analista de suporte, né, de infraestrutura, saber, sei lá, administrar um servidor, né? Tem que ter, sim, um conhecimento de virtualização. A vantagem do Proxmox é por ele ser open source, por ele ser gratuito, é uma carta na manga interessante, que a gente pode ter até nesses tempos atuais que a gente tem, né? De redução de custo, enfim... é forte nas empresas, de repente ter ele como uma solução mesmo, até para te continuar, porque daqui a pouco tu não vai atualizar teu VMware, não sei, porque tu não tem recurso, e aí tu vai ficando defasado, então daqui a pouco, peraí, será que não é vantagem tu utilizar uma ferramenta gratuita que tenha funcionalidades e que vai estar atualizada, enfim, eu acho interessante por todos os aspectos. Assim. É possível atualizar do 4 para o 5, do 5 para o 6, não é isso? Hoje você tem conseguido fazer isso, é, né? É, mas eu aconselho assim, tu exportar as VMs, salvar sim, o backup salva das um backup. VMs, não, assim, instala do zero e restaura elas em cima. Ah, legal. Então isso funciona. Funciona, sim. Porque essa é a grande vantagem da utilização das VMs, né? A gente não ficar preso a hardware, né? Uhum. Muito legal. Pessoal, mais alguma dúvida? Eu vou deixar meu e-mail aqui, você deixa seu e-mail também, João, no chat, tá? Uhum. Se alguém tiver alguma dúvida aí. Espero encontrar vocês no curso, tá bom? Esse e-mail, João. Muito obrigado pela disponibilidade, tá, João? Obrigado aí por ter passado bastante conhecimento. Depois eu vou botar esse hangout aqui no YouTube, né? Pra gente ter esse... É, só uma última pergunta aqui, Samir. Se quiser dar uma olhada que eu tenho funcionando certo, estou aberto a conversar. Sim. Manda um e-mail para ele, manda um e-mail para o João. Tá, isso, eu te peço manda mesmo, se puder mandar, eu gostaria manda de... Manda um e-mail, que aí a gente bate um papo aí, isso, tá? Isso, valeu mesmo. Tá bom? Ah, tem uma última pergunta ali, a restauração a partir de VMs do Zen Server, né? Citrix Zen Server, né? É possível sim, eu não me lembro se eu já escrevi isso num blog, no blog da TecnoApp, ou se tem no canal do... É, do YouTube lá, da TecnoApp. Manda o seu canal aí. Manda o seu canal aí. Isso. É só botar TecnoApp lá no YouTube. Isso. E tem um site da TecnoApp que tem a parte de notícias e lá... vou botar aqui o site. E tem a parte de notícias e tem alguns artigos lá. Eu tenho quase certeza que eu fiz um artigo que fala sobre a exportação do site e importação no Proxmox. Por causa das limitações que estava tendo. É... Quase certo que tá lá, sim. Tá. Uhum. Ou seja, uma ótima... Na verdade, você pode migrar de um Zen Server para um... Isso, pro Proxmox. Exato. Daí, claro, existem técnicas de migração. Posso falar uma coisa que eu tive um cliente há mais ou menos um mês. A gente tinha que instalar um Orvit, que é uma outra ferramenta de virtualização, em, sei lá, 3-4 dias. E eu bati tecla com o cara, vamos exportar as máquinas virtuais. Ele falou, não sei se vai funcionar. Enfim, a gente acabou fazendo o Orvit, mas meio contra gosto. Porque ele não tinha essa certeza que ia funcionar, entendeu? Mas eu tinha quase certeza que ia funcionar.
É, o Avirt é o heavy open source, né? Da Uhum. Red Hat é bem robusto também, mas é bem complexo, né? Isso, cara. Ah, já acharam ali o artigo, é aquele mesmo. É Deu. uma das possibilidades que a gente tem para fazer a migração. No curso eu falo também de importação de máquinas virtuais, eu falo sobre técnicas que a gente tem de importar máquinas virtuais, né? Uma delas é o velho e bom CloneZilla, né? Tu pode de repente usar o CloneZilla e fazer tipo um ghost, né? Um ghost, uma máquina virtual, cria imagem e faz a restauração dela dentro do Proxmox e vai funcionando. Legal. Pessoal, foi um prazer, tá bom? Obrigado, João, novamente. Eu que agradeço a todo mundo aí, que a gente sabe que tem bastante live, é interessante. Legal que vocês estiveram aí comigo. Valeu, obrigado mesmo, viu? Obrigado. E que o poder do pessoal esteja com todos vocês. Um abraço, João. Falou, Tchau, falou. tchau. Fica com Abraço. Deus. Tchau. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau. Valeu.